Curiosidades dos cães que você deve saber. 1. Se você acabou de lavar seu cachorro com um shampoo cheiroso e deixou ele correr um pouco no quintal, mas assim que ele sai, encontra uma poça enorme suja de lama, e logo em seguida se joga nela, você pode achar engraçado, mas seu cachorro pode não ter gostado do aroma do shampoo. Na verdade, os cães fazem isso para se livrarem do cheiro do shampoo e tentarem disfarçar o seu próprio cheiro com lama, como seus ancestrais selvagens faziam. 2. Provavelmente, você já deve ter visto seu cãozinho andando em círculos sobre seu local preferido de dormir antes de finalmente se deitar. Isso é normal, é um instinto canino se manifestando, que vem da época em que os cães eram selvagens e dormiam no chão. Eles amassavam o solo e cavavam a terra para tirar pedras e pinhas de árvores. Alguns ainda fazem isso hoje, mesmo tendo caminhas super macias. No entanto, se ele correr em círculos sem intenção de se deitar, pode ser um sinal de que algo está errado. 3. Se o seu cachorro persegue o próprio rabo de vez em quando, tudo bem, especialmente se ele for jovem e cheio de energia para brincar. Mas se ele faz isso com muita frequência, leve-o ao veterinário, pois esse comportamento pode indicar alguma infecção no ânus. E é melhor tratar logo antes que avance para outra doença. 4. Muitos cães adoram carinhos na barriga, e se você tiver sorte, conseguirá encontrar o ponto certo que faz a pata traseira do seu amigo mexer loucamente. Lembre-se disso e procure esse ponto toda vez que quiser mimá-lo. Imagine como deve ser bom para eles. Isso é um sinal que ele adora carinhos nessa parte e essa é uma reação involuntária deles. 5. Se todos os dias, várias vezes por dia, você leva a tigela de ração do seu cachorro para a cozinha, mas depois a encontra em outro lugar, e o Totó não consegue se explicar, só com aquele olhar pidão dele, bem, mude a tigela de lugar indica que o cachorro está protegendo sua comida de estranhos. Não de você, claro, mas se houver outro animal na casa, ele pode estar roubando a ração do seu amigo. Se você gostou dessas dicas, então já deixe seu like e se inscreva no canal.